antena, pessoal. Na passeadinha com meu amigo, ó. Olha lá.
cabeça. Se eu contar, ninguém acredita. Tem que mostrar. Não vou acreditar. Olha lá, gente, ó. Olha que mundo de coisa, ó. Bom de morar, viu, gente? Pra quem gosta de mato, olha aqui. Olha a torre de entrada, pessoal. A bateria acabar, vai ser fatal, mas tomara que não acabe. Dá pra fazer o vídeo todo, né? Joinha pra mim aí, viu, pessoal? É, fortalecer o canal, me ajudar a crescer no canal. Mais o canal cresce, mais coisa boa vai ter pra vocês verem aí, ó.
gente, ó, a montanha de pedra. Olha que lugar bonito aí, pessoal, ó. Beneficiada comigo, no meu canal. Vocês não perder nada do passeio, ó. Thank you.
furar pneu, né, pô? É. Tá, dela. Mola não. Aqui, ó. Olha aqui, pessoal, que lugar bacana. Não pode nadar aqui não, né? Pode. Olha aí, gente. Agora vai dar pra você, tá ruim, só para terminar o vídeo aí, pessoal, vou mostrar aqui o último para vocês verem. Dá para vocês verem o tamanho da represa lá, ó. Olha lá o tamanho da represa. Não dá para puxar o zoom não, porque eu tô... a minha câmera está de frente. Olha meu amigo aí, gente. Olha lá ele aí. Ô, gente, dá uma fortalecida no canal desse moleque aí, que ele é bom. Ele saiu de Ribeirão das Neves para vir para Mantena fazer esse conteúdo aqui para mostrar para vocês. É isso aí, ó. Olha lá a lagoa lá, pessoal. Fique com Deus aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Ainda vou mostrar mais Mantena pra vocês. Vou mostrar o centro da cidade pra vocês. Até mais.